Senhor, glória a Deus. Quantos aqui reconhecem Jesus como Senhor e Salvador da sua vida? Amém? Porventura, tem alguém que ainda não conhece Jesus, vai conhecer essa música. Essa música é uma profissão de fé, né? Quem já aceitou Jesus como Senhor e Salvador da sua vida, já praticamente cantou aquela letra, né? Então vamos aprender a cantar essa música. Em Cristo eu sei.